gente, beleza? Como vocês estão aí, gente? Tudo bom? Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Casal William Rosângela. Ah, meu Deus do céu! Ainda bem que... Olha lá, lá no fundo, ó. Nossa Senhora, que coisa... Não sei, viu, gente? Eu não sei. É complicado, né? Se virei, né, gente? Anterior, né? Acabei de fazer minha unha. Olha, aqui, ó. Unha da mão. Gente, vocês viram aí? Vocês viram? Vocês vão ver agora a nossa manicure. Acabou de sentar ali agora, vamos ver. Cadê ela? Cadê ela? Essa beiradinha, olha lá. Tá mexendo nos cabelão, né? Tá encostado. Vamos ver um videozinho agora aí, gente, da unha, fazendo a unha bonitinho. Vocês estão achando também que ontem também faz unha. Tirar pelo menos essas... Como é que chama esse negócio? As cutículas, né? As cutículas. Para não doer o pé, não doer a unha. Uma base fosca. E uma base fosca. É, aí fica mais bonitinho, né? Então, gente, é isso. É um videozinho curto hoje. Pra vocês verem nosso trabalho... Nossa, manicure mulher, esposa Rosângela fazendo... Nossa, tá uma bagunça aqui, gente. Ixi! Ah, não voltar. A roupa do Trumps do serviço. Olha, então é isso aí. Só esse videozinho pra vocês verem o trabalho dela. Né? Gostou? Se inscreve no canal. É isso aí. Muito obrigado a todos. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Casal William Rosângela. Muito obrigado. Fui.